No es. E aí, gente, como foi a aula? Vamos embora. É o Zeca, Candinha. Vai lá falar com ele. Não vai falar pra quê? Ele nem olha mais pra mim. Larga de ser boba. Vai logo antes que ele vá embora. Corre. Vai. Zeca! Zeca! Será que a gente pode conversar um minuto? Vocês esperam um pouco aí que eu já volto. Você não apareceu mais? É, eu tô muito ocupado com as coisas da cooperativa. Como é que tá indo as coisas por lá? Estamos terminando de erguer a ponte, cuidando do registro dos sócios. Semana que vem vamos começar a negociar sementes. É, que bom. Tá dando tudo certo pra você. É. Tá tudo dando certo. Eu não tenho do que me queixar, não. E a tua vida? Como é que anda? Tá indo, como sempre. Tô dando aula à noite. Cuidando dos anúncios do jornal durante o dia. Os anúncios do jornal. É. Isso é bom pra você. Eu vou indo. É pra Zeca. Você me esqueceu, Zeca. E você? Você me esqueceu. Eu não consigo. Junta tuas coisas e vem embora comigo. Embora pra onde, Zeca? Pra qualquer lugar. Pra bem longe daqui. Se você me ama de verdade, larga tudo e vem comigo. Eu não posso ir embora assim, desse jeito, Zeca. Eu não posso largar os meus pais assim. É sempre a mesma desculpa. A mesma desculpa. Eu tô cansado de insistir. Cansado. Não é desculpa, Zeca. É. É? É o quê? É medo. O teu amor por mim, Maria Rita, é feito de medo, de dúvida, de incerteza. Eu não quero isso pra minha vida, Maria Rita. Eu não quero. Segue teu caminho. E deixa eu seguir o meu em paz. Meu Deus. Pelo amor de Deus, me dá força pra seguir com ele. Me dá coragem pra seguir com ele.